Então, é muito importante estudarmos a imagem topográfica, treinando o nosso olho para a imagem radiográfica. E aí nós conseguimos ver aqui o forame óptico. Ele está aqui, onde eu estou passando o mouse, aqui nessa região. E do lado esquerdo também. Conseguimos também falar aqui algumas coisas. Ah, a gente, consegue avaliar aqui a estrutura aqui da órbita na sua porção aqui lateral, na sua margem lateral da órbita. Conseguimos ver um pouco aqui do teto orbitário. O assoalho da órbita ele está passando aqui abaixo, tá certo? Aqui é uma posição oblíqua. Essa imagem do forame óptico ela é feita em posição oblíqua.